E aí, jovens, como é que tá, hein? Aqui é o Ciro do canal CJ Porto Tech. Jovens, e hoje nós vamos fazer atualização de aplicativos de sistema, tá? Então, antes de mais nada, desce aí, inscreve no canal, ativa o sininho das notificações e vamos lá. Bom, jovens, vamos abrir aqui para nós pegarmos nossos apples. E nós vamos atualizar esses caras aqui hoje, tá? Então, vamos lá. Bom, primeiramente nós vamos atualizar aqui o App Vault. App Vault esse, jovens, que é responsável por trazer algumas coisas para o seu dispositivo, como por exemplo, esta opção aqui, ó, que só tem liberado na Hyper Launcher, tá? Que é a opção de pesquisa e também os widgets da tela inicial, tá? Em alguns aparelhos, você tem a opção de colocar na lateral aqui, tá? Outros, você vai ter apenas o acesso aos widgets, tá? Como vocês estão vendo aqui no meu Poco X5 Pro, no caso dos aparelhos que não tem o Vault liberado por padrão, ok? Quem não tem o Vault liberado por padrão vai ter o acesso limitado apenas aos widgets, que eu acho que já está de bom tamanho, tá? E você vai ter acesso ao Vault se você abrir pelo próprio aplicativo, ok? No caso do Redmi Note 12, jovens, eu gosto sempre de frisar isso aqui, você não tem acesso à grade de widgets, tá? Do Vault, mas você consegue ajustar e colocar os widgets na área de trabalho, simplesmente vindo aqui nas opções da tela inicial e escolhendo o App Vault no lugar da tela 1, tá? Fazendo isso, você vai ter o App Vault aqui. Você pode abrir por aqui, ó, os widgets, tá? E pegar o widget e arrastar simplesmente para sua área de trabalho, ó. Tá vendo? E você consegue ter o widget na área de trabalho, beleza? Só fazendo isso aqui. Nos aparelhos que tem menos de 6 GB de RAM, cara, tem apenas 4 GB de RAM, eu acho que não é possível fazer isso, tá? Então, se você tem um aparelho de 4 GB de RAM e consegue fazer isso aqui, comente aí, por favor, para passar informação para mais pessoas, beleza? Bom, vamos para o próximo aplicativo aqui, que é o File Manager. Essa atualização do File Manager saiu há alguns dias, mas ela ainda não atualizou via OTA, tá? Então, por isso que eu estou trazendo ela aqui neste vídeo, beleza? Eu não vou atualizar porque o meu aqui já está atualizado, tá? E é simplesmente atualizar. Lembrando, essa aqui é a versão global do aplicativo. Se você tiver em HyperOS China ou algum porte ou mesmo alguma custom HyperOS, essa atualização não vai funcionar. Ela só funciona para HyperOS global, fechou? Próximo aplicativo aqui é o Interconectividade, serviço de interconectividade. Ou seja, que caborges é isso? Jovens, esse aplicativo aqui é a versão global do aplicativo, saiu uma nova atualização e é ele que libera o Mi Smart Hub para sua tela inicial, ok? Então, eu já fiz um vídeo aqui dedicado a isso, se eu lembrar, eu vou colocar no card aqui, tá? E é isso aí, tá? Próximo aplicativo é o Mi Motor de Imagem, motor de IA. Esse aplicativo aqui, jovens, ele faz muita coisa na HyperOS, beleza? Se posso instalar ele na MIUI Global? Pode instalar e ele te dá aquela opção de recortar a foto, né? Se você estiver utilizando aí uma versão mais recente da galeria, tá? E outra coisa também, ele também que faz com que os recursos de tela dá esse modo de profundidade nos aparelhos que tem suporte, tá? Então é um aplicativo muito importante, tá? E essa aqui é a atualização. Lembrando que para ele não faz diferença se é versão China ou se é versão global. Ambos funcionam do mesmo jeito. É como o aplicativo de relógio, por exemplo, tá? Ambos funcionam da mesma forma, beleza? Próximo aplicativo aqui, também já saiu a atualização uns dias, mas eu queria trazer, é a galeria. Lembrando que essa galeria aqui é a galeria chinesa, tá? Então,
as opções vão ficar em inglês. Ah, Siri, eu não gosto. Beleza, não atualiza. Ah, Siri, eu gosto de usar um aplicativo mais atualizado. Ok, tá? Então, ó, você pode ver aqui que traz tudo em chinês. Ela só não traz aqui algumas coisas como editor de vídeo, colagem, clipe, recorte e arte em inglês, porque isso aqui depende do Gallery Editor. E o Gallery Editor que está aqui é global. Ciro, dá conflito? Não dá. Funciona da mesma forma, tá? Se você clicar aqui, você vai ter acesso às coisas do mesmo jeito. Beleza? Aqui, por exemplo, nós temos aqui a opção que eu falei do MIA, né? MIA Engine, que é de segurar aqui, ó. E ele fazer o recorte, tá vendo? Em alguns casos aparece a ferramenta aqui no canto. No caso aqui do Poco X5 Pro, a ferramenta não aparece, tá? No caso do Redmi Note 12, não funciona, porque esse cara aqui não tem suporte a esse tipo de recurso de inteligência artificial, beleza? Vamos partir para o último aplicativo aqui, que é o aplicativo de temas. Também atualizou o aplicativo de temas e tem tema aí para a gente poder fazer vídeo, tá? Mais tarde vai sair o vídeo de temas. Achei dois temas aqui, ó. Show de bola. Só que infelizmente não funcionam 100% em aparelhos low RAM. Infelizmente, tá, jovens? Vamos esperar aí a loja do Diego voltar para a gente voltar com os temas de low RAM, tá? Porque tá bem complicadinho o tema para low RAM. Beleza? Bom, jovens, então é isso aí. Ah, a galeria não trouxe novidades. A galeria não, o aplicativo de temas não trouxe novidades. É apenas otimização e correção. Só que uma coisa que eu achei legal, que ela começou a sugerir temas grátis na área principal. Isso aqui é show, cara, porque nós estávamos tendo que procurar temas grátis, então agora ela está meio que indicando temas grátis na área principal, tá? E eu estou na região Brasil aqui, então isso é bom, tá? Porque antes ela estava recomendando apenas temas pagos e foi falar com vocês bem a verdade, tava um saco. Bom, jovens, então é isso aí. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Quem gostou, dá o like e inscreve no canal. Grande abraço a todos vocês. Fiquem com Deus e tchau.